Vou mostrar para vocês um trabalho bem interessante que é começando a construção de uma lareira aqui nessa casa de steel frame. Aqui nós estamos em cima de uma laje, então a gente não pode exagerar no peso. E então aqui nós estamos trabalhando com o concreto celular, que é esse concreto onde é injetado o ar dentro, fica super leve, né? Então é uma coisa muito resistente com um alto acabamento muito bem feito. Depois vai receber as pedras e o acabamento da lareira vai aqui dentro a gás. Já está tudo pronto aqui, já começando a fazer o acabamento.